Fala galera, boa noite. Mais um Máximus Arena. Seu programa de toda segunda e quinta-feira. E aí, Rogerinho? Ô, oh, tamo de volta. Mais um episódio. O Rogerinho tá animado, hoje eu já ele me cortou aí, tá vendo, né? Rogerinho. Hoje ele, Era... tá, hoje ele tá impossível, hein, galera? Esse mês eu tô impossível. Meu irmão, tava trocando a ideia aqui, ó. Né? No off aqui. Hoje, ó, vai ser dolorido. Já tô com dó do casal aqui, hein? Já nos bastidores já começaram a. Já deu uma esquerada, ah, né? Nossa, saiu faísca, hein? Conta o pessoal. Se aqui. jogar gasolina aqui, o bicho hoje vai incendiar mesmo, hein, mano? vai nada. Conta pra gente quem tá com a gente. Ainda mano? bem que não é o vivo. galera. Pessoal, hoje com a gente aqui, dois faixas preta sinistro da VK, da, da checkmate. Estamos aqui com a Tamires e o William. E aí, galera, boa noite. Boa noite. Boa noite. Tudo bem, gente? Beleza e vocês? Do ótimo, do ótimo. O Rogerinho, já que você é o cara que tá isqueirando aí, que tá eu empolgado não. demais, né? Esse mês aí, eu já vou deixar a tua mão para você já iniciar daquele jeito lá já, mano. E aí, galera? Vamos mês do amor, né? Mês do, dos namorados, <laughs> apaixonados. Uhum. Conta pra gente um pouquinho como que iniciou a história de amor de vocês, onde se conheceram. Você conta ou eu conto? Eu conto, né? Não Ó, vai, tem, aí, a aí, aí. Dela, tem a versão dela. Eu vou, sua. vou pedir só pra vocês falar um pouquinho mais perto do microfone, ah, tá, bom? tá bom? Vamos Pode ver aqui mexer o Marcão, ficar... vamos ver aqui a versão dela, a versão vamos. dele e a verdade. Eu, eu fazia <laughs> o contrário. Eu, eu perguntava pra ele primeiro. Não vai. Já que é pra discordar. Então vai, fala. <laughs> Você ah, viu gente. como que ela fala, né? Então vai, fala aí. É, tá vendo? Já vai me bater já. <laughs> ah, a gente se conheceu na academia. A primeira vez que eu encontrei com ela era um treino de Muay Thai. Eu não fazia moitai, só musculação. Eu falei, ah, vou fazer. Ela falou, ah, é muito novinha, mas é bonitinha, né? <laughs> aí eu fui fazer o treino, a gente fazendo trocação, bate igual menina. <laughs> aí já começou a dar umas porradonas. Falei, vixe, o bagulho vai ficar louco. <laughs> aí depois de um tempo ela sumiu, tava trabalhando, eu também. A gente se encontrou no, treinando no Gil também. aí né? ela ia de vez em quando. Eu, eu trabalhava na parte da tarde a gente treinava de manhã, né? E ela ia de vez em quando de manhã, porque ela trabalhava na padaria. Aí comecei a encontrar e de repente aconteceu da gente estar junto aí, conversamos. Facebook ainda. Lá ah, no Facebook. Faz Facebook, estão juntos? Vai. Deixa eu ver se ele vai acertar agora, hein? 11 anos. 11 anos. Errei? 12 anos. Ainda tá bem que acertou. Acertou, parabéns aí, ó. Eu tô achando o William meio tenso, é. mano. Tensão, mas você <laughs> tinha que ver, meu. Antes, assim, a gente não tinha faixa preta e, tipo assim, quem puxava os treinos de manhã ou era o dono da academia, que era faixa roxa, porque a no... só tinha faixa preta à noite. Ou então era ela, mano. Aí ela judiava, mano. Quem é mais antigo de jiu-jitsu aí? Eu. Você? E você pratica só jiu-jitsu ou. Ah não, você começou no Maitai lá, né? É. Você também é formado em Maitai? Não, não, não só jiu-jitsu. Só, só foi é, pra só conquistar ela pra, mesmo, né? Só pra dar um olhar, é uma olhada. Né? Malada, legal. ligeira é. hein, meu irmão. Tinha que aproveitar, né? Mas aí aí, Tamires, completa essa versão pra gente é. se for verdadeira, né? Não, é, é isso é mesmo? É verdade mesmo. A gente se conheceu na academia, né? Na né? Não, Não, é uma academia de musculação que tem jiu-jitsu também, lá no tabuão mesmo. Tinha outras artes, aí a gente treinava outras coisas e tinha o jiu também. Isso, mas na época eu já treinava jiu-jitsu, já, eu era faixa amarela ainda, eu já que já era adolescente já, e ele já de olho em mim. Nossa, já na amarela, é, hein? Já... Pulou aqui, Marcão. Você <laughs> se tinha quantos anos? Nessa época eu tinha já 15 para 16 anos. Mas a gente só foi ficar junto quando tinha 19, é. 18 para 19 anos. Ô, demorou O cara. Já era a faixa azul, já, né? É. Eu já me bati. <laughs> Mentira. Aí você já começou logo a fazer o Gio ou demorou um tempo assim para? É que eu já tinha feito judô, né? Aí eu fui de fui algumas vezes, o pessoal insistindo, ah, vamos fazer, vamos fazer. Aí cheguei, tava mal, falei, lá, vou né? fazer, né? Vou aproveitar, né? Vou juntar as duas coisas. <laughs> Tinha eu lá, você viu, é, né? É. Aí vocês treinaram de, desde a. Você pegou desde na branca, branca junto, desde junto. a branca até a preta. É. Os dois juntos. Sim. Sim. Aí graduaram preta juntos. Não, Não, ele graduou um ano antes de mim. É. Porque eu fiquei grávida, né? Tive a minha filha. A gente tem uma filha de 10 anos hoje. E aí, por conta da gravidez, eu fiquei aí quase um ano e meio, dois anos, né? Não treinando muito bem, né? Por conta da gravidez. Aí depois que tive a Heloísa, dois meses depois eu voltei a treinar já, mas não tinha a mesma constância que ele, né? Certo. Um beijão pra Heloísa, que tá em casa assistindo é. a gente aí, né? Aí tinha a faculdade Brava. também, né? Teve a faculdade nesse meio tempo também, aí já... Deu uma... Ficou um pouco mais também pra ela, mas... Aí consegui pegar a preta, né? Não... Aí vocês dois dão aula juntos, treinam... A gente tá treinando atualmente, juntos. É. E vocês dão gente... aula também ou só? Não, só treina enquanto, mesmo. Enquanto, Trabalham né? juntos também ou não? Não. não. não é, tem uma não. galera que vê aqui, não, a gente trabalha, treina. Não. É, cara. É. A gente não é. trabalha junto não. Aí a gente tava conversando até com o Wagner, ele perguntou questão de tempo assim que ele tá vendo o projeto novo para expandir a academia, né? E ele falou, ó, se você tiver tempo a gente vê. Aí eu falei, ó, Tempo eu tenho, né? Aí eu tive que perguntar, né? porque Deixa eu ver se minha mulher quer... Acho... Não, é mulher mulher se eu tô com vontade. É, exatamente. É, é, tipo, <laughs> deixa eu ver se eu posso ir, né? Aí, como ela, ela trabalha na Smart, aí ela trabalha em todos os horários, praticamente. Mas pode falar da Smart. Ela é, é, Pode falar? Pode. pode depois ele É que ela... É um. Corta. <laughs> eles mandam um cachê para. Mandam um cachêzinho pra pra um... nós. É, quiser, se o cachêzinho para nós aí. Quiser, pois, quiser patrocinar a gente aí, ó. fica né? a dica, hein. fica a dica aí, fica entendeu? Tem é Smart. Que ela é gerente aí, gerente não, né? Líder lá que eles falam. Aí tipo, cada dia tá num horário assim para pegar todos os, os alunos também, aí não tem tempo, né? A rotina é meia doida. Aí o tempo para treinar ela entra de manhã, sai num horário mais flexível para poder treinar com a gente. Entendi. Aproveitando esse gancho que você, então, se parou por causa da sua gravidez, da faculdade, tudo, então você é formada em educação física? Sim, sou formada em educação física e atualmente trabalho na Smart Fit. Certo. Né? Comecei lá como professora de educação física e ganhei minha promoção ano passado para virar líder gerente de oh, unidade. Parabéns, show de bola. Sempre ali. E por causa do Jiu Jitsu é que eu comecei a fazer faculdade de educação física. Oh, legal. Ô, né? pra... oh, Tami, e conta pra gente aí como que você concilia essa vida de, já que o Wagner falou, perdão, desculpa, o William falou que você passa o dia inteiro dando aula, né? Eu sei que a vida do professor não é fácil, como que você concilia essa vida de mãe, dona de casa, esposa, professor de educação física o tempo é. quase que integral e os treinos ainda, né? Porque a gente sabe que você é dura, né, meu? A pessoa para ser dura não tem jeito, tem que treinar bem, né? É. Conta um pouquinho a sua história, do seu cotidiano, do seu dia a dia pra gente. Confesso que é bem corrido, né? Mas graças a Deus eu me esforço o máximo mesmo para treinar. Hoje mesmo eu estava falando isso para ele, né? Que a minha terapia é treinar. Então eu tiro meu tempo para treinar minha musculação durante o dia, mesmo ali na correria do serviço, um horário de almoço. E separo de um a dois dias na semana para estar tá treinando também, na medida do possível. Mas a minha meta é, no mínimo, treinar uma vez dia, que eu não consigo ficar sem. A gente tá com o um projeto de treinar em casa de final de semana também, porque a ah, gente esse tem, um aí, tem um tatame. A gente não sai papel nunca. A gente comprou o tatame e o tatame tá lá aí... guardado. Aí, não, vamos fazer uns vídeos pro YouTube, falando esses dias, né? E aí tô esperando esses vídeos pro YouTube. É. Mas, assim, voltando a falar da rotina, assim, é bem complicado mesmo. Não vou falar aqui que é fácil, é, realmente a mulher ela tem que querer se esforçar. Porque se deixar é comida que tem para fazer, é criança que chega da escola, é chefe que está te ligando. Então, você realmente tem que tirar, se organizar, planejar para poder treinar. Porque tempo, se a gente for falar de tempo, a gente não vai ter mesmo. Né? Então, Abraço, tem que juntar Daniel. o querer e o fazer também. Abraço, Daniel. <laughs> e a... Abraço também. Daniel, meu chefe, não me mande embora. <laughs> E o, e o William? Rotina do William? Como funciona o dia do William? A minha é mais tranquila. Eu trabalho na fábrica aqui na Raposo, já tem 12 anos. Aí eu trabalho com preparação de produtos químicos. Aí eu trabalho das 6 às 14, né? Aí tem já da tarde para a noite livre. Aí, a maioria das vezes, eu que faço a comida, eu que eu dou, um força, jeito, né? dou um jeito e na ajuda. casa. Aí, às vezes, vou buscar também, porque é, às vezes é perigoso. Aí eu falo, ah, vou buscar. Às, às vezes consigo chegar cedo buscar ela para a gente chegar cedo em casa dar uma descansada ainda antes do treino, dar uma dormida vocês treinam todos os dias não ah, gil, não gil não então, é uma situação. duas vezes na semana não numa, numa semana boa a gente treina três, três vezes, vezes mas é semana. mais raro aí a gente está se programando agora para a gente ir para terceira etapa do Paulista que aí já é nossa meta desse ano é terceira etapa do Paulista porque depois da pandemia a gente não foi para campeonato nenhum mas antes, assim, 2018, 2019, a gente competiu até que legal. Aí a gente vai tentar voltar com essa rotina aí. É. Da hora. Pra não parar. E aproveitar o gancho que vocês falaram de competição, hum. né? É, desde quando vocês competem? Desde, desde, desde sempre. Desde sempre. Desde quando. Pokémon? An... Ah. Eu, desde quando... a minha. Não, desde a branca. Apanhei bastante. É. Ele também. Que nem, teve uma vez que a gente pegou, logo quando o Wagner foi pra academia. Logo quando o Pode Wagner... mexer à vontade, aí ah. fica à vontade aí. Logo... É que esse microfone capta frontal né? Senão vai ah. ficar baixinho para quem tá em casa escutando Aí logo quando o Wagner chegou lá na academia né A gente pegou Ah, vamos pro campeonato Nós dois de ônibus, Guarulhos Nossa, esse dia a gente perdeu A gente, andou, perdeu, andou, a gente andou, foi parar andou. em outro ginásio A gente parou em outro ginásio e foi andando Meu, pegamos três Eu ônibus. sou guarulhense é. A gente Meu. rodou, acho que era Copa Dragão um negócio assim eu, aí chegamos, na hora que a gente chegou no ginásio, ô, oh, que hora é que nós vai lutar Agora, pode entrar no tatame. Já chegou só assim? Só deu tempo de Pokémon e esse dia foi muito legal, porque eu só entrei, foi tipo tudo em cinco minutos, cheguei, lutei, aí eu ainda apaguei a menina. É. A menina foi entrar e o e entrou é. por cima do pescoço, então ela já engatou o matanel, a menina já caiu apagada. É. E assim, não tinha muita organização. Então, querendo ou não, na época eu pesava uns 70 quilos. A menina é, provavelmente deveria pesar uns 50. Era tudo <laughs> junto, tipo, é, um né? absoluto. Era, era muito... tipo já um absoluto, achando é. que é lutar Mas categoria. Isso, isso foi faz quantos anos, isso? Vixe, faz uns 15 anos. Não. 13 anos, 12 anos. É porque. Não, bom, enfim, faz 12 anos, Mas, Se faz mais de 10, 10 anos, é. 10 anos atrás, hoje já, já é difícil é. muitas vezes casar uma luta, tem uma chave Sim. legal de mulher. Imagina 10 anos é, atrás. É, não, assim, né, tanto muito é difícil. que só teve ela na luta e o legal a premiação da época, né? Porque eu ganhei um Vale cabeleireiro Porra. Não, Pra mulher é É, ah, foi, foi muito legal. Um dia, um é, imagina se é eu, se é, se é o William que ganha. Aí é sacanagem, né, Will? É, é lá em Guarulhos e ganhei um kimono que eu até acabei doando, né? Mas assim foi a experiência muito legal porque a gente rodou. De tá bom para Guadulhos, foi um é uma caminhada, um... Né? É. E o Aí... William? Também. Aí eu nesse, campe... nesse campeonato eu perdi na primeira luta. Aí eu cheguei e falei, Wagner, perdi. Era? É faixa branca. É. Aí cheguei e perdi, Wagner. Aí ele foi. Ó, oh, você perdeu no quê? Aí eu fui falando, ele foi e corrigiu. Aí, nesse mesmo ano, a gente foi no campeonato do Baiano. Aí, ela já estava grávida. Do Jeremias. Não? É, a gente foi no campeonato é. do Jeremias. Lá meu na Deus Lapa. Outro rolê também, que, meu Deus. A gente é... chegou, era sete e meia da manhã. Ela lutou. Eu lutei onze horas. E Eu ele fiz... foi lutar às dezoito. Eu fui Nossa. lutar Caraca. às dezoito, <laughs> sem poder comer. E, assim, tinha setenta negros na chave. Faixa branca leve. 70 é, nego na chave. Eu. Fez a primeira luta. Vambora. Não dá, não. Pegamos e voltamos pra casa. Não é. tinha como. E a gente era assim, meio doido. A gente tava com vontade de competir. Então era, a gente ia só gente iria. eu e ele. Então muitas vezes não tinha alguém da equipe lá pra só, dar uns, um vamos, suporte. Vamos, vamos. Entrar no seu competidor. Oh, pode falar? Pode. Pode que Entrava no seu competidor lá. Oh, Ó, tem um campeonato. Vamos, vamos. E, e não tinha tantos campeonatos que nem tem hoje, hoje também, é, né? Se tem luta todo final de semana. É, sim. Então. então a gente ficava caçando ali campeonato. E inclusive eu descobri que tava grávida depois de um campeonato do Flávio Álvaro, né, Que ele fez no tabuão ali. E no campeonato mesmo eu perdi na luta, mas eu no meio da luta eu enjou, enjoo, enjoo. Não tô legal, não tô legal. Lutei. E aí, depois disso, nessa mesma semana, eu falei, não. Não tem algo. Vou no médico que não tá normal. Aí eu descobri que eu já tava grávida de dois por, tre... por terceiro mês já. Caramba. E treinando e competindo também. Então, graças a Deus deu tudo certo, né? E a. E a... Perdão, eu esqueci o nome dela? A Elo. A Elo, ela, ela já treina? Ela treinou durante um tempo, aí ela quis parar um pouco. Ela tá naquela fase. Não sou criança, não sou adolescente. É, aborrecente. É aborrecente já. Então. Eu já falei para ela: ou você vai voltar pro jiu-jitsu ou você é obrigada a fazer algum esporte. Aí por isso, isso é que bom. a gente quer também fazer uns treininhos de final de semana para ver se a Mara entra junto com a gente, é. né? Pra ir fazer uma exposição pra é, ver se a Mara claro. volta. É. é. E tipo assim, onde a gente treinava, não tinha criança. É. Era só adulto, aí tipo, ela ia treinar e tipo, ficava de canto, aí tipo, tempo de descanso, um minuto e meio, dois minutos, e lá. Aí. É. no estímulo. É exatamente. Né? De repente é o que faltou ali é mais uma criança para treinar isso com é... ela mesmo. É, é que ele... que... Antes uhum. disso, até o ano passado a gente estava treinando com Roberto Rebouças, né? Que a gente treinou durante um período com Wagner, aí ele trocou, ele foi embora do país, depois a gente é, treinou com Valide, né, com Daniel, um tempo, enquanto ele era xadquimate mesmo, aí ele foi para Grace, e, e aí a gente o ficou treinando com o Roberto, lá, que é treinou. da xeque-mate também. Entendi. Aí ano passado o Roberto parou de dar alma porque ele tava morando em Pinheiros, então, uhum. muito longe. Aí o custo era muito alto, aí a gente acabou indo pro Wagner também, cheque mate Sim. É, a gente já conhecia, né? Já tava ali tudo em família mesmo, é. então. Legal. E durante esse tempo todo aí treinando, namorando, é, o que que vocês acham que ajudou e um ponto negativo de treinar junto aí? Você que ajudou, um, que é. um motivo o outro para treinar. Né? É. Porque, igual, às vezes bate o desânimo, é normal, de é, cansaço. Então, ele fala, não, vamos, vamos lá um pouquinho, nem que seja para desestressar, vamos dar um jeito de ir. E outro ponto negativo é justamente isso, ir treinar. Porque, igual, no período, principalmente quando a Luísa era pequena, eu ficava com raiva quando ele ia treinar e eu não ia. Meu, é, que, é que hoje não pode e eu acho que eu não tenho vídeo. Meu, quando eu peguei a faixa roxa... Era um corredor que ele ia no tatame oh. e voltava. Eu tava com raiva esse dia. A primeira, a primeira fachada, o Valente falou: Ó, oh, vamos. Vai passar engatinhando, todo mundo vai bater. <laughs> Meu, se pôr hoje, é perigoso ir preso. A primeira fachada que eu tomei, ela agredou na minha perna e foi me segurando, assim, ó. Eu, eu ia me arrastou, parando, eu, eu arrastando ela. E aí, o como eu, assim, ele não conseguia me puxar. E eu lá, segurando ele Gatinhando, e o pessoal e os batendo. batendo. e não parava, é. meu. Aí, e de volta. Ó o amor. Olha o amor. Ah, amor. Segurar ele para apanhar mais, é. mano. É, foi merecido. Oi. Ô, louco. O que, que você tinha feito no dia, na, Ou na semana? Eu tava com raiva justamente por causa de treino. É, aí. Ele foi treinar e nessa semana eu não fui treinar. Aí, então, aí, tava. Aí. Olha o ponto negativo aí, ó. Foi, foi justamente por causa olha de o treino. Ponto negativo aí. Então, para mim... O ponto positivo é esse, a gente faz tudo junto, tudo junto. Só que o ponto negativo é assim. Às vezes ela tá na posição, eu vou falar, ó, se você fizer assim, aí já chega, ou é Roma, depois você fala. <laughs> às vezes briga comigo, tipo, teve um dia que ela chegou e, tipo, meu, justo assim eu fui, americanazinha de pé, né? Aí é tipo, não vai bater, eu vou forçar, vou segurar e vou dar uma forçadinha. Meu. Na hora que acabou o treino, que a gente entrou no carro. Precisava disso, meu? Você me machucou. <laughs> meu Deus! É a menor ter deixado, meu. É a menor ter deixado. cara, é. Eu acho que daqui pro final do mês o Rogerinho atinge a meta dele, viu, cara? Não, mas mesmo. Aí. Aí fica sem falar a semana ou sempre. A semana. Oh. A semana. Sim. É dois dias não, e, tipo... Não sobrava, não. Não. É dois eu... dias pilhando no não. mesmo assunto, né? Não, não. Dois dias assim, é... Vou mandar mensagem, chega cinco e meia. Bom dia, amor, tudo bem? Não, que ontem você me machucou e blá, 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 blá. Aí o WhatsApp já não para. E você não quer falar comigo? Ô, <laughs> oh, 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 William, você tem quantos anos? Eu, 40. 40? Não, é que eu... Tava olhando aqui a olha, sua foto aqui de faixa preta, eu falei, pô, será que foi com ele que eu lutei num brasileiro uma vez? Mas não é, não. Não, não é não. Eu sou novinho. Hã? Novinho. Sou novinho. Entendi. Não, mas é que eu sou duas categorias abaixo da sua ainda. <laughs> então, aí tipo assim, aí de vez em quando tem essas discórdias, né? É. Às vezes ela não aceita muito as coisas que eu falo, assim, você dentro já, do tatame. Você já deixou ela te pegar assim, só pra fazer é uma média? Eu não quero não, não. confusão em casa. Não, não peraí. Se ela vê que eu tô facilitando, ela você deixou passar a guarda. Você não quis raspar. Ela fala, ela não, Nossa, ela não é, gosta, é. ela não aceita e não gosta, tipo assim. Não é quer facilidade, né? Ela não quer e outra coisa, assim. Tipo, ó, você quer arrumar briga? Eu vou com, eu vou com a menina ali que eu vou descansar. Meu, aí, fi, pode esquecer. <laughs> que nem esses dias é que a gente não tem o vídeo. Meu, o cara pegou e, tipo, vou gravar. Outro faixa preta, não vou dizer o nome. Ele pegou e, tipo, ô, oh, grava aí pra mim. Mano. E tipo, na hora que começou, daqui a pouco ela blum, passou a guarda, e, e, ombro na cara, e, tipo, foi pras costas e. Uh, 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 uh. Depois ela falou, oh, ô, fala pra ele mandar o um vídeo para mim. Aí eu falei, não, deixar quieto. Ele não mandou o vídeo. Falei, não, nem vou falar. Não, mano. Mandou o vídeo. Ah, porque eu penso assim, se eu tô lá, eu tenho que me esforçar e dar o meu melhor. Para mim não tem esse negócio, de, ah, homem é mulher, vamos mais devagar. Eu sei que homem tem muito mais força que mulher, mas eu também preciso me esforçar, porque se eu não me esforçar, eu não vou evoluir. Meu treino não vai melhorar. Então, se eu ficar, ah, vamos soltinho, não dá muito certo. É, é soltinho igual e de namorada, assim, que quer conquistar, assim, nunca fez nada ah, em casa, arroz. nunca lavou uma moça e chega, ó, eu fiz o arroz. você... <laughs> Dá aquela garfada e fala, meu, tá gostoso, né? É, o Nidos vem sereu. É, tá <laughs> gostoso. Mas fala, assim... a gente tem um projeto aí de fazer um treinão. Com as pessoas que participaram do, do podcast, né? Uhum. Então, assim, trazer o Valide já conhece a, a minha escola também, né? Aí vocês vão sim. fazer outra viagem, mas dá para ah, juntar uma galera lá, todo mundo. Né? Sim, vamos sim. E, e juntar todo mundo e fazer um treinão bacana, fazer uma para todo mundo, sim. fazer sua divulgação também, né? Nem... E a gente vai fazer o das mulheres, dos homens e o misturado. Ah, né? legal. Ah, mas é. aí é desvantagem, né? Que você já treina com a Ju direto, né? É. É a Ju que veio aqui também. A Ju né? vai, ela topou ah, aí ela, também. É, eu topo. ela, no Stars, ela falou até, eu mandar um beijão pra Ju aí, conversei é. com ela essa semana Oi, Ju. aí. A Ju é gente boa demais, então, né? Mano? Gosto bastante dela, né? E falando até de treinão feminino, né? As meninas de um projeto social me convidou pra puxar um treinão junto com elas também, né? Um treinão só de mulheres bem legal. Vai ser no final do mês de julho, no Jardim Guarujá. Então, fica a dica aí pras meninas. que Onde é o Jardim Guarujá? Visitar. Na é, região ali do Capão Redondo. Uma. Legal. Tem um endereço lá, se quiser passar o um endereço oh, aí, fica à vontade aí. É apenas um filho o projeto social. Que o endereço de Core não vou lembrar, não. Tá. A gente levanta aí e passa de novo aí. É. E, e você, você, além do projeto social, agora que você vai né, começar e dar o start aí, você tem algum horário que você puxa um treino? Não, já puxei já treino. Já puxou, mas né? por enquanto tá de boa enquanto, agora eu estou tranquila, só focada no trabalho mesmo e treinar mesmo. Né? Entendi. E o, e o William? Agora, agora eu estou mais sossegado, né, que agora autorizou dar os treinos, agora eu posso. Estou <laughs> livre ainda, não estou dando treino assim, mas já cheguei a puxar treino também. Tanto é que quando o Roberto parou, os meninos queriam que eu continuasse puxando treino. Eu falei: Olha, na boa, é, se eu não estiver focado só nisso, por causa do trabalho, a né, Tamiris também trabalha, entendi que eu preciso ajudar ela, que ela ainda está no começo na liderança da. Academia, eu não posso deixar ela sozinha também, então acabou que não foi para frente, mas o pessoal queria que eu puxasse o treino, que eu já puxava assim, quando o Roberto não ia, a maioria das vezes eu dava alma assim, Sim. aí o pessoal queria que eu continuasse puxando os treinos, eu falei, ah, por enquanto não dá, gente. Legal. Achou a Rogerinho? Achei, ó, é apenas um filho BJJ. Beleza, pessoal, saber... segue aí, dar essa moral pra galera aí, final do. Esse mês ou mês que vem? Final do mês de julho. Final do mês de julho. a ah, também vai estar tá puxando um treininho aí com a galera aí. Boa sorte lá, né, meu? E pau na máquina com essa mulherada aí. os dois, agora pergunta. Vai. Vocês têm a vontade de ter a academia de vocês? Não digo nem a bandeira de vocês, mas por exemplo, assim, fazer um braço aí, né, do, do, do Wagner aí? Ah, sim, eu tenho, né? Até por ser da área da educação física, né? A maioria dos professores tem o sonho de ter uma academia, né? E, com certeza, seria voltado mais para o jiu-jitsu ou ter algo também para mulheres de defesa pessoal ah, também. Preparação física, né? Preparação na sua física, praia, né? então, assim, é, seria... tendo a oportunidade, tendo dinheiro também... Seria muito bom e, que, que nem né, a gente estava pensando assim, como teve os ataques na escola, a gente estava até pensando em tentar ver um projeto assim... Com o pessoal da prefeitura para pegar pelo menos os professores, conscientizar os alunos de treinar para acabar com essa coisa de bullying também, que é uma coisa que vai, vai ter uma inclusão e o pessoal vai ter mais consciência. Tipo, Olha, se eu pegar, eu vou machucar, então é melhor não fazer. E os professores também, tanto a questão de defesa pessoal, defender os alunos, Sim. que arma de fogo não, mas com a arma branca dá para você se virar também, né? Ô, Wagner, você tocou num ponto agora que eu tive uma conversa alguns dias atrás com um aluno meu. É, tipo, Aquela resenha depois do treino, né? Uhum. E, e ele me perguntou assim, pô, professor, é, se fala muito. É porque aconteceu aquela parada lá do cara tomar a arma do policial. Sim. Os também. dois policiais lá. Parado. Você viu, ó? Ah, eu vi, eu Não. vi. Acabou banhando os dois. E policiais. Exatamente. Então ele falou assim, pô, professor, e aí, cara? Eu falei, meu, é, infelizmente, foi despreparo. Não tem como negar, meu. É. Pode. Hum. Quem quiser, eu controlo com a minha opinião, beleza, cada um tem a sua, mas eu enxergo, eu, como professor de jiu-jitsu, enxergo isso, entendeu? É... Chato falar, mas é um despreparo, entendeu? Sim. E a gente começou a entrar e aprofundar no assunto é, defesa pessoal, né? E aí caiu nessa parada aí. Pô, mas só pros policiais? foi não, cara, eu acho que tinha que ter um programa, a prefeitura. Né? Fica uma dica aí, galera, ó. Né, pra prefeitura aí que... Não é ideia. Você vê, eu pensei em uma coisa, você pensa hum, o mesmo é pensamento hum. de ter, cara. É, não sei nem se pode se falar um obrigatório, né, Rogerinho? Mas assim, de pelo menos ter um professor à disposição para dar uma aula de defesa pessoal para um professor, né? Uhum. É, para ele aprender a se defender, de, né? poxa vida. Poxa vida. O que você falou com arma é, de fogo é bem mais complicado. É, com uma arma branca. Ainda dá, é. socorros, né? É. Acho que deveria assim, todo professor de, deveria assim, quem trabalha na escola. Não, o primeiro é, socorro assim, tinha que ser obrigatório, é, cara. Eu sim, acho sim, que sim. é um negócio obrigatório. E até para ajudar os próprios alunos lá, a gente vê cada Exato. caso hoje em dia de, de agressão dentro é. da escola, né? Então. Falta pra de respeito com o professor também. Preparar melhor as crianças que estão lá dentro, né? que aí também trabalha na parte da formação do caráter da criança. Sim. É, é você ver como que são, tem algumas opiniões. E, se eu não me engano, foi no resenha Liboni. Mandar um abração pro Liboni que grava Oi. aqui também, né? Um abração, Liboni. É. Se eu não... Se eu estiver falando besteira, me desculpa. Se eu não me engano, foi ele que falou. O cara com uma arma de fogo, assim, Mas o cara entra aqui com uma faca, o cara sai espetando todo mundo. Também tem essa, entendeu? Sim. Só que, assim, o cara leigo... Puta, ele é completamente vulnerável, sim. Mas a partir que o cara tem um treinamento, né? Pô, com a caneca já começa a ajudar o cara a se defender. É né? o cara pega uma caneca, pega o hook aqui não, pega... dentro, da, Sabe? Dentro, da, dentro da escola, vai ter uma cadeira e vai poder exatamente vai poder cara, vai conseguir pensar né? mais é. rápido, né? Então, voltando lá ao assunto do, do aluno, lá foi o que eu falei com ele, cara. Eu falei, eu acho que tinha que ter, hum, acho que não dá para obrigar. No caso, sim. o cara ir para defesa pessoal. A gente sabe que o salário do professor também não é lá essas ah, coisas. O cara tem que se virar nos 30 de final de semana também, né? Sim. Mas sim. ter a disposição e, de repente, uma aula aí, né? para né? O, o Valente chegou a fazer umas aulas né, com professores sim. também. A gente chegou a ver lá na Grisse Barra, lá do Tabuano e chegou a fazer umas é aulas com umas aulas umas aulas pra... para as professores assim, com defesa pessoal. Foi bem legal. A gente estava acompanhando também. É. Isso aí. Olha só que legal que passou pela minha cabeça agora, e serve até para mim também, que sou proprietário de escola, né? Pessoal, de repente a gente abrir um horário e convidar os professores, sei lá, num sábado ou um dia de semana, e tem hora, pô, fazer uma aulinha na faixa. Quem sabe esse, esse cara acaba sendo seu aluno mais tarde, né? Te Sim, pagando na mensalidade. Mas ter um horário livre e gratuito os professores fazer uma aula de defesa pessoal. Pô, fica a dica aí pra, pros professores aí, né? E para os professores de jiu-jitsu e para os professores da escola é. pública também, né? Não só pública, privada também. Sim, Sim tem caso de aluno bater em professor também. Não, Isso aí já tem, não aconteceria. Cara. já Isso tem, velho. A minha, a, a minha escola fica numa região bem, bem é, humilde, entendeu? Uhum. E eu vejo lá que tem, tem colégios lá que... Cara, aquilo não pode nem ser nem chamado do colégio. Sim, parece é. presídio. Não, é, é a forra mesmo. É. O molecada vai lá para... E até mesmo para dar confiança pro professor, professor agir. Não quer dizer que ele vai virar um lutador é. e tudo. Mas vai dar mais confiança e um preparo melhor para ele saber agir em sala, né? Isso daí é o que o jiu-jitsu traz, né? Sim. Trazer uma autoconfiança para você conversar. Né? E aí, Rogerinho? Bom, vamos voltar ao assunto ele tá com aqui. Do... Cara que... é Quero... Quando a gente Eu não começar a rolar não. aqui dentro. Tirar ele do não, aqui, vamos dele. falar sobre o relacionamento deles aqui? É, quem é mais ciumento aí dos dois? Se já teve alguma situação assim de crise de ciúme no, numa aula? No, não, no treino, nunca na teve. academia? Não, não nunca no, teve. no treino não. No, mas no é mais... treino é treino mesmo. Eu vou botar a mãozinha quê? aqui, ó. Não, não, no é no é treino não, mas <laughs> é, mais, é mais ciumento. Tem que dar um zoom nessa. Ó, Volta aí o var e vê a mãozinha <laughs> assim, ó. ó. <risos> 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 Vamos ver na <laughs> câmera não. aqui, ó. É. Você é bastante ciumenta. Não. Não, não muito, <laughs> não. mas é. Ah, tem um pouco de ciúmes, que é normal, né? mas bosta assim, tem ciúmes, é. né? É? Mas no treino, não, assim, treino... Nunca, nunca aconteceu. é tre... A gente vai pra treinar mesmo. Eu até costumo. O pessoal sempre pergunta, tá, mas como é vocês no treino? Vocês ficam lá de amorzinho ou vocês vão pra treinar? Pra treinar. Aí eu falo, não, a gente vai pra treinar. Então não tem essa de. É na porrada mesmo. É. Né? <laughs> Aí, tipo, às vezes, que nem. Teve, teve um dia que eu até falei, ó. Eu... Aí, tipo, ó, vai devagar que é menina. Aí, tipo, eu peguei e falei, ó, pode resolver? Pode. Aí, tipo, normal. Vai pra porrada mesmo. É, porrada. é treino mesmo. É treino mesmo. E nunca aconteceu é, nenhum caso de ciúme, até porque... Hoje em dia tem um pouco mais de meninas, né? Na academia que eu tô treinando, tem mais mulheres: tem a Ju, tem outra faixa marrom, a Vanessa, tem a, a Gabi, Gabi faixa roxa, e tem, tem umas meninas azul. A Vanessa, que vem aqui, né? Às vezes ela aparece no treino também, então tem mais mulher hoje em dia. Mas na época que eu comecei a treinar, eu era a única mulher na academia. É, é, okay. Até com ele, né? A gente passa, ali quase uns oito, dez anos, praticamente treinando só com um homem, né? Então, ou ele se acostumava com isso ou se acostuma com isso também? Aí, tipo assim, que nem o ruim é isso, né? Que agora a gente foi pra outra academia, tem mais mulher, tem, tem adolescente, tem criança, e tipo assim, é a questão dela dosar a força. Porque tipo assim, ela tá arrumando, meu, eu vim pra treinar, é treino. Ah, é treino de competidor, é treino de competidor, é porrada. Ah, mas tem que ir devagar porque a menina é adolescente. Aí tipo assim, ela, ela chegou a falar pra mim: ó, vou treinar só com os meninos. Eu tô com é. medo de machucar as meninas. Você tem quanto tempo de faixa preta? Dois anos. Dois anos. Eu vou falar que eu tenho um pouquinho mais de experiência que você. Uhum. É, e justamente agora que você vai estar tá à frente de um treino aí, você vai começar a entender essa transição. Uhum, sim, tá, por isso sim. aí vem, vem pra gente. O pessoal acha que chega na faixa preta que já sabe não, não, não. Não. Agora que agora você seu o start. Você começa entendeu? a aprender é, mesmo, Você né? vai ver, pô, peraí, aí tenho que dividir. Isso aí sim. aconteceu comigo na faixa marrom. Porque quando. Eu fiquei quatro anos de faixa marrom, né? E quando eu era faixa marrom, eu tinha isso daí. Putz meu, chegava a visita lá, o professor tava com a mão na corrente assim, ó, Vai lá, Pitibu, pega. Entendeu? E aí. Só que é, visita que a gente fala assim, nunca para machucar, é sempre pra Sim. mostrar que a nossa escola é forte, né? É. Mas aí ele entendeu também que no treino, cara, eu, eu era desse jeito, era é. só força. E é. ele falou: não, mano, você não quer ser um professor de jiu-jitsu? a gente vai treinar você vai Sim. trabalhar para ser um professor isso é muito competitivo malandro a faixa tá bem amarrada, né para mostrar que a faixa é... exatamente é. então assim eu comecei a, a dosar isso daí entendeu Sim. então aí... e vai, vai criando equilíbrio né aí é. o que que eu faço <laughs> aí eu pô minha aula eu tô lá na minha escola eu rolo todos os dias entendeu Sim. né Rogério Rogério sabe ele é meu aluno é. eu rolo todos os dias cara todos os dias mas o que acontece eu rolo aqui olhando o pessoal do lado Cuidando de todo mundo. Sim. Sim. Quando eu vou na Caribe do meu professor, cara, ali eu tô livre. Ele eu é. sou aluno, voltei é. a ser aluno. Aí, né? Mas eu tenho a semana do saco cheio. Sim, entendeu? também. Então, por exemplo, semana passada, foi a primeira semana do saco cheio. Entendeu? O que, que é hoje? Hoje é rola. E amanhã? Rola também. Entendeu? Então, é assim, só que aí eu mundo... chego pros meus professores, pros meus estudos, outros faixas pretas, faixas marrom, falo, galera, é o seguinte, hoje eu vou rolar um pouquinho mais duro, então ajuda a tomar conta da galera aí, uhum. pô. Não dá pra ficar olhando todo mundo rolando duro, né? né? Eu também quero Mas desestressar aí, pode... um pouco Exatamente. também. Exatamente, né? você consegue com o tempo dosar isso daí, Sim. né? A bagagem, né, nega? É, bagagem. Vai tá criando, né? criando experiência. Aí, que comigo, meu, eu tomo um cada espurro. <laughs> Porque assim, eu sou aquele que, tipo, ó. Vamos, vamos. Eu chego, faço pegada, eu sento, então vou passar a guarda, eu deixo o cara encaixar a posição pra mim ir saindo. Eu, o cara tá na maldade com você, meu. E você tá indo de boa com o cara. Eu, calma, deixa. Eu, Mentira. É assim. Ah, é, não, ó, você não tá vendo, o cara tá indo na maldade. Aí o outro eu já vou ganhando, aí, tipo, às vezes eu vejo, ô, oh, tá na maldade mesmo, então agora eu vou ir forte. Mas, tipo, de por mim, eu vou soltinho. Que nem, teve uma vez que eu tava indo com um cara e... Tá vendo? Eu já tô bom. Você já nem tá me pegando mais. Eu falei, beleza. Outro ah, dia, cinco não. minutos, peguei cinco vezes, ele. Pô, meu. Não, com três minutos, eu já tinha pegado cinco vezes ele... Pô, meu, tem como eu parar? Eu falei, pode, fica à vontade, vai descansar. Tem, só bater. É? Não, eu falei, pode ficar à vontade, vai descansar, porque tá Três tapinhas resolvem. Você, você é. quer voltar a competir? Não, ah, a gente vai voltar agora. É porque aí esse treino não é bom pra você. Sim. Você vicia, não, né? É. é. É, isso é, é aí nem... tem que estar tá tomando sufoco, né? <laughs> é que às vezes o que acontece, William, ou, às vezes o aluno não entende. É. é às vezes chega lá, pô, o faixa branca chega lá, pô, tô dando um sufoco no professor. É. Aí chega o azul, pô, tô dando um sufoco no professor. Mesma coisa com roxa. Sim. Aí ela veio marrom, pô. Mas peraí, vocês não estão entendendo que está todo mundo dando sufoco? É. Vocês acham que está certo tá isso aí? Está certo, daí? é. Vai tipo o professor te apertar um pouquinho que você vai ver se está certo o seu plano. É igual aquele negócio, né? O leão tá ali. A hiena chega, come a carninha, chega pertinho. Na hora que vem para cima e fala, ah, agora é minha vez. <laughs> mas o faixa preta eu acho que tem que. Ele já sabe, né? O Marcão sabe muito bem acho que dosaço daí. Eu vejo um, na academia é ele vai muito bem assim, ó. Cada um, cada... Vai de acordo com o freguês, né? É? No ritmo do cara. É que eu falei, assim, eu já tô com 47 anos de idade. Uhum. Eu sempre falo isso daqui para frente, é só para trás. Entendeu? <laughs> Essa é a minha frase agora. É. Só que assim... É a experiência que eu te falei, né? é bagagem, né? É. Então é o seguinte, o cara começou a voar, o cara começa a meter marcha a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta. Só que eu já me vejo como uma Mercedes oito marcha, entendeu? É, é, que é o seguinte, mano, tu vai meter marcha, mete marcha, mas aqui tem marcha também. É. Né? é, não. Às vezes eu espero, tipo, às vezes o cara é pesado e começa, bum, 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 bum. E eu deixo. Tá fazendo força, tá fazendo força. Na hora que eu vejo que faz, fala, agora é cansou, agora é minha vez. Agora é minha vez, aí deixa eu ir. Aí, pum, raspei, joelho na barriga, e roda, joelho na barriga e vou só minando gás. Aí chega no finalzinho, dou uma apertadinha, falei e aí, cansou? O é quando chega aquele aluno. Você fala, criança semana retrasada, eu recebi a visita de um ex-aluno meu aí, meu. O cara é faixa roxa, 22 anos. Nossa, poupado, lutando tudo pra caramba. Rapaz, ô oh. oh, dureza que eu passei. <laughs> que, que ele chama? O Natan meteu marcha pra cima de mim, mas eu... <laughs> tu tá guardado. Tá voando não, tá voando. Tá voando. Fica ah, dica tá voando. E não dá, não é. dá. Tá eu sempre falo, cara, chega uma hora que não dá mais. Não, foi igual... Ah, o... não, a gente foi visitar o Gucci aqui não. em Osasco, Osasco, no feriado, quinta-feira. Hum. a gente chegou, se eu lembro assim, era... tinha um faixa preta, além do Gucci, do Wagner e do Robério e, e de nós. Aí tinha mais um faixa preta, tinha um faixa marrom, um faixa roxa eu você vê as molecadas tudo amarelo amarelo um monte, um monte amarelo de verde eu para passar a guarda eu, eu. As molecadas meu Deus. e não parava e tipo pum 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 não parava e tipo não passa não passa e passei vinha repunha triângulo e tipo saía e tipo meu moleque não para é a geração que vem é, forte aí, tipo, aí eu conversando com o menino ele meu eu faço 11 treinos por semana Falei, nossa. É. Aí, como é que, né? Aí tá explicado. Como gente... é que a gente acompanha? É. Como, não tem não como. como. É. É outra... Dois, três. Mano. É o é. é que eu falo, é outra geração, é entendeu? Outra geração. É Outra pegada. Então, e junto com isso, que nem quando a gente treinava, era tipo assim, o mais graduado eram um roxa. Aí tipo, o Wagner chegou, era um faixa preta. Depois a gente teve uma com o de faixa preta. E tipo assim, era sempre poucos alunos, a maioria branca, para aprender com faixa preta. Hoje não, a gente chega na academia tem cinco, seis faixa preta, é, tem... tem uns oito marrom, tem uns roxa, tem uns azul. Então tipo é muita informação e você tem YouTube, você vai ver, você vê tudo. Exatamente. É muito rápido. É. Então a evolução tá muito rápida mesmo. Aí você chegou num outro ponto que eu queria, não, não tava nem programado para esse episódio Aham. aqui falar sobre isso, entendeu? Mas é, é, é onde que vai começando a diferenciar o faixa preta, onde que a gente, porque o é que eu falo, às vezes tem cara que pega a faixa preta e fala ah, beleza, agora eu só faixa preta. Fica ali, confortável. É. Então, hoje, a minha academia, ela tem sete anos. Entendeu? Então, quer dizer, eu já tenho pessoas, é, é, alunos que chegaram para mim de azul, que já são faixas pretas. Uhum. Né? Sim. Na minha academia, eu já formei, acho que, seis faixas pretas. Uhum. Chegaram para mim de roxo, chegaram Sim. de azul. E agora, para o final do ano que vem, já vai começar a ver os faixas pretas criado ali. Uhum. Aham. Legal. Né? Aí que eu falo onde que o cara nunca pode parar? Esquece, essa. Verdade. É o início, ah, é a faixa preta vira um, um novo início. Sim. O, aonde que eu vou buscar técnica para esse faixa preta? que ele, é. ele, meu, ele. tá me pagando mensalidade, ele Sim. quer aprender. Ele quer evoluir, é, quer exatamente. aprender. E aí você, tem, você tem que ensinar o faixa preta que tá que lá, você tem lá, que lá, tem que ensinar o faixa amarela que tá lá também. Então, só que tem outra questão que a gente até conversou. Tava conversando esses dias. Meu, às vezes você vê a coisa no YouTube mesmo. O nego começa a inventar demais. O faixa branca, ele viu, porra, eu quero fazer um armilóquio voador. Não, peraí, você não sabe o básico, vamos começar pelo básico. Só que dependendo do da academia, dependendo do professor, ele quer passar as coisas bonitas, mas esquece o básico. Aí o cara vai para um campeonato e toma pau, porque não sabe abrir uma guarda, não sabe passar uma guarda, não sabe fazer uma guarda. A gente tava comentando sobre isso. Porque às vezes você quer dar o que o aluno quer, às vezes não o que ele precisa Tem, também. Outra Tem coisa que, que acontece também com isso, William, é o seguinte: às vezes o professor quer fazer a vontade do aluno e começa a explicar muita coisa. Sim, e, sim. E É, é muito informação. É aquele treino raizão lá. É. Que, às vezes o pessoal fala: pô, qual vai ser o treino hoje? Falei: cara, vem para a academia que você vai ficar sabendo. Ela é, me manda mensagem: o que vai treinar <laughs> hoje? Porque, meu, cara, fazer um treino de abertura de cadeado é um saco mais preciso. eu precisa. sou pesado eu sou gordinho entendeu sim. então assim o que, que acontece quando eu luto eu luto com um cara muito alto na minha categoria aham uhum. aí o cara é. vai fazer quase cara, cara, cara tem a perna um de 10 cade... metros exatamente mas como é que eu abro esse cadeado já teve época de eu expor o armlock para pro cara para ver se ele conseguia abrir né é. eu vou eu vou, vou virar vou emborcar vou fazer alguma coisa é. vou sair daqui só que são situações que a gente vai encontrar sim né então o que acontece tem que treinar e às vezes Sim. vem o faixa branca que vai. Eu não tenho nada contra o cara olhar a técnica do YouTube. Não, isso aí. Mas o cara sentido. tem que entender que, pô, a gente pode até ver a sua é. técnica. Mas, cara, vamos por esse lado. É, então. Tem que vir do básico, assim. Tem que... A casa começa pela base. Exatamente. É. Não é pelo Exatamente. Telhado. Aí que nem é, essa semana, segunda-feira, meu. É, o treino foi. O de Wagner de base, matou a gente, como? porque, tipo assim, o pessoal foi pro campeonato, olha né, aqui, ó, você ganhou os pontos, só que o juiz não deu na meia guarda, mas dava pra ter passado. Outra menina perdeu porque tava fazendo, só ficou fazendo guarda. A outra perdeu porque não passou. Aí tipo, ele pegou, ó, hoje, fazer drill de guarda. Oi, oh, agora? Três minutos, montou um austril e. pau. Salvador. Depois, passar, oh, e agora? Vou passar outro drill. Aqui, ó. Essa posição. Pum. Passar assim, passar assim. Três minutos e. Ele vai falar com o Japão aí, errado. Não, aí depois pegou no final. Oi, oh, e aí? Não, vamos continuar fazendo drill de novo. Ó, vamos fazer assim agora. E, meu, treino todo. Aí eu falo, olha, esse treino é bom porque nunca mais vai esquecer como é que passa a guarda. Não vai ficar de joelho, não vai fazer postura. Mas é o que precisa. É. Exatamente. É o que eu falo, os melhores treinos são os mais chatos. É. Sim. Né? Você treinar uma abertura de cadeado, você treinar uhum. saído, tirar o cara dos 100kg. Sim. Né? Porque chegar nos 100kg é maravilhoso. É. É. Sair Saí dali. <laughs> aí tem, então, aí tem dia que a gente faz os né? O Wagner fala, ó, Tá no 100kg, você vai ter que se virar para tirar. Vai tirar o cara das costas. Ô, oh, quatro apoio, uhum. dá montada, se vira. É, três minutos você tem aí, ó, se vira. É, esses treinos é punk. E... Sabe que eu, já a gente. A gente chegou a se encontrar no Japão, né? Eu vi o podcast, podcast, eu vi. Cara, era pra se conhecer mesmo, né, mano? O cara, era sensacional. E a gente vem de uma época de treino que mais ou menos tava parecido. Então. Né? Que era, era muito. Cara, você era, era muito chato, meu. Mas era o chato necessário. Mas, então, a gente estava até conversando esses dias sobre isso, né? Eu, você vai uhum. ver o Mundial, meu, é Armin é Triângulo, uhum. Meu, uhum. é uma kimura. Meu, é muito difícil você ver ah, aquele golpe muito plástico, o cara pegar. Você vai ver é o básico, que você aprendeu lá na branca, na azul, na roxa. Exatamente. Uhum. E por mais que a técnica seja bonita, Boba, você pega um mica aí que dá um é. show, né, cara? Não só ele, só você tem o um nome. Mas parte do básico é. daquela da, posição básica, então é a gente consegue desenrolar, né? O Rogerinho tá maluco é, para fazer alguma ali, pergunta aí, né? Ele tá ali só maquinando é. eu já, eu, eu olho para ele. Eu juro que eu tô tentando poupar vocês, ah, é. mas eu, a conversa tá tipo, muito eu tô de boa, boa tô de boa, tô de boa hoje, até porque eu tô rouco, né? Não dá para ficar falando muito. E mas bom, pensando aqui sobre os jitsu e relacionamento, né? É, eu queria saber de vocês o que, que situação, claro que todo casal não tem só maravilhas, né? Tem altos é. e baixos aí. E qual a situação mais difícil que vocês passaram juntos e, e conseguiram né, superar isso daí? Conta Sim. pra gente um momento que foi difícil, que difícil. e... <risos> <risos> é bom, 11 anos juntos. Difícil, uma situação difícil assim, né? É assim difícil, difícil. sempre de boa de boa é. é que a gente também assim a gente tá acostumado tipo assim meu veio pancada tem que trabalhar mais então vamos trabalhar mais vamos fazer mais tem que fazer vamos fazer é. então tipo assim a gente nunca foi de reclamar aí tipo acontece ah aconteceu uma situação chata no serviço ah aconteceu ah tá agora o que a gente vai fazer ó oh, vamos fazer assim vamos trabalhar mais é. vamos fazer isso vamos fazer desse jeito e... Então, tipo, a gente sempre tenta ver um lado bom das coisas. Tipo, ó, se deixar e desanima e contamina é pior. Então a gente sempre tenta. E as decisões de treino. É, de uma forma geral, todo casal toma as decisões juntos. Uhum. Mas já teve algum conflito de ah, vamos ficar nesse, nesse time? Não, eu quero ir pro outro time, quero ir... ah... Um querer sair, outro querer ficar. <laughs> então, teve é... assim um caso assim, que nem... O Wagner dava aula nessa academia que a gente pagava por ano anual, tinha musculação, tinha tudo. Aí ele foi pra outra academia perto de casa. Aí saiu, acabou o jiu-jitsu lá, o Flávio Álvaro também saiu. Aí, tipo, hum, hum. como ela tava grávida, eu falei: Ó, oh, né? eu vou pagar eu vou treinar com o Wagner. E, tipo, comecei a ir pra outra academia com o Wagner. E, tipo assim, pagava eu duas grávida, academias. Ela grávida, sem poder treinar. Ela grávida, sem poder <laughs> treinar. Loco, e, tipo, matar. e assim, tipo, paguei anual. Nas duas. É. E paguei o meio dela. Aí falei, meu, paguei anual aqui nas duas e vou treinar com ele em outra. Aí uhum. o Valine chegou e falei, ah, vou fazer um treino. Fiz um treino, dois. Aí eu falei, meu, vou ficar aqui. É. Já tá pago já tá um tá pago, ano, né? Gostei do treino. Aí, tipo, resolveu numa boa. Aí tanto é que agora a gente tá com o Valine de novo. Mas foi assim, eu fiquei ainda uns, uns bons meses, assim, pagando duas academias, porque tipo, aí ela, meu, a gente já tá aqui, tem um ano. Você ainda gostou é da alma, era perto de casa. Aí eu acabei optando por treinar com o Valide. Aí depois chegou o Roberto. É. Aí, tipo, meu, aí fechou o time lá. Depois o Valide saiu, a gente conversou, a gente fez uns treinos nesse é. barra. Tô devendo um treino pra ele pro Bruno, de final de semana. <laughs> na quinta-feira... Valide é picareta. Valide! Paga meu dinheiro, Valide! <laughs> na quinta-feira teve um treino na... Ele Gris... sabe o que que é isso. Ele é. sabe o que que é. Valide, não pode, hein? Você é cristão. É, paga meu dinheiro, Paguei. Valide. É nada, é que o Marcão tá enchendo o saco de... É outra coisa. É. Aí na quinta-feira teve um treino lá na Grisse Barro. O Bruno até chamou, me marcou, vamos. Aí eu falei, meu, tem visita lá em Osasco. É uma academia que o japonês Juntou com o Gucci. Aí, o Gut foi dar uma aula de Western pra gente. A gente tava fazendo uma parceria com ele. Aí eu falei, meu, vou lá que é a mesma equipe, né? Eu falei, ó, quando o eu vou aparecer aí de novo, a gente faz um treino. Isso mas é legal, você é. sabe ir é. lá e sair dos lugares, Sim. né, meu? Sempre é bem-vindo, deixa Tem que a porta. Sempre deixar aberta a, ali, a porta que... aberta até quando o Valide abriu a Grace dele, né? Ele chamou a gente para treinar lá, a gente pensou muito gente também, pensou porque muito. o Valide é um cara é muito, muito gente legal. Boa. A gente conhece ele há um bom tempo, né? Foi cinco anos treinando junto. Mas aí, assim, até por questões financeiras, tempo também, a gente falou: poxa, a gente tem academia do lado de casa que tem o mesmo jiu-jitsu, né? Ou a gente vai para lá? Então a gente acabou optando por ficar mais perto de casa. Oh, bacana isso daí, né? E tre é... treinando junto, assim, já foram hum. competir ou visitar a academia? E hoje ah. aconteceu de os dois tomar um couro e voltar para casa triste, assim, os dois. Não. <laughs> aconteceu assim da gente ir em uma academia em Moema e eu chegar para ela e falar ó oh, vai devagar que o pessoal aqui é diferente meu amigo <laughs> tinha acho que uns oito a uma meu ela pegou romando com os caras uma maçã na e eu meu deus e eu romano eu romando solto com os caras e ela indo para cima e eu meu deus mano. aí é. terminou o treino os caras no vestiário, pô, a menina me amassou, foi meu. Falei pra mim devagar. Não, mas tá bom, o treino dá mais duro, né? <laughs> aí eu cheguei no é, carro e falei, mano, falei assim, pra ir devagar. É né? igual a, do que muito o Marco falou. Existe também vários tipos de jiu-jitsu. Tem gente que só quer treinar pra desestressar, sim, né? Sim. entendeu Aí, mesmo. E meu. a gente foi pra um bairro bem elitizado, é, né? E ela de roxa e os meninos, tipo assim, ah, é roxa, mas é mulher, né? vou descansar aí. <laughs> entendeu? Amassando e pegando, foi meu, vai devagar. É, a gente nunca mais foi convidado lá é. depois, né? <laughs> e teve uma, teve uma vez também no seminário, né? O seminário da, da Tami treta. Aí ela pegou e, tipo, meu, começou a arrumar com a, com a filha da Tamita Treta e ela amassando a menina, eu falei, meu, a mulher vai parar e vai bater em você. E ela olhando tipo, <laughs> pra cima, eu falei, meu Deus. Aí o marido da treta, vem cá. Começou. Falei, vai, bista. Vai. É, a gente bate e apanha, tudo é, só junto. Vai, bista. Né? Mas, assim, eu não, não enxergo assim como tipo apanhar. Até se eu apanhar, não, não vejo como algo ruim, não. Eu sempre penso que eu vou fala, ficar né? mais a forte. Não. Fala, é, o cara tá aprendendo. É, tá é. aprendendo. Quem tá batendo tá aprendendo. Quem, quem tá apanhando, apanhando tá aprendendo. Tá é. Vai aprender a se defender, vai ter que é. voltar mais forte. É. Que nem, teve uma vez que aconteceu um caso de tipo assim, ela chegou e falou em casa, ela não é de reclamar, ela falou. Meu. O cara pegou meu braço, eu bati e continuou segurando. Eu é, tá. Depois de novo, não, umas duas semanas, a mesma reclamação. E os dois eram roxa. Aí eu falei, beleza, vamos lá. Mano, eu peguei, pedi folga no serviço e cheguei segunda-feira de manhã. Ela subiu na frente, aí tipo, cara, aí eu subi. No que eu subi, o Vanidi só fez assim. o meu tipo, Deu ruim. <laughs> primeira coisa. e aí, o cara era pesadão, ele pesava uns 110 quilos. Primeira coisa, só vamos nós dois? Eu, começou, pum, peguei, pum, peguei, pum, peguei. Ô meu, vai devagar. Eu falei, você não gosta de pegar e ficar segurando e dando risada dos outros? E tipo, não foi só ela que reclamou, tinha outro menino faixa branca que também falou. Eu falei, pode deixar. Depois eu fui passando os macetes, mano. O cara só apanhava. Aí, tipo... Eu apanhei bastante, aí, mas tipo... aprendi a bater nele. Aí depois né? era tipo assim, ai, é que eu tenho pino, é que minha coluna dói, é que não sei o quê. Nada é, de bater, nada dói, né? É. É. Aí tipo, depois ele começou a tomar um calor de todo mundo. Até o Faixa Branca tava batendo nele. Aí ele já miou. É. Mas acontece, assim, ter maldade, assim... É normal. Mas a gente Toda nem, a academia tem é. sempre vai sair, é, vai voltar, um. vai entrar é. outro. Sim. Só muda endereço. Ah, mas é isso. Aí. <laughs> Aquele cara que gosta de É igual de... família, né? É. É. Tudo igual, é igual é. família, mano. Tudo igual. Aquele cara que é A gente bate, apanha e é. tá todo que mundo é se amando computador. depois. Aquele cara que que é o, fica ali o Zé Mutuca, né? Só fica é. se esquivando. É. Aquele cara oh. que acha que é mala, que só chama o menos graduado. Ah, <laughs> aí tem é aquele sim. cara que toma cacete e aí a hora que você tá pegando o cara, o cara. Não, peraí, tá errado. É. Pô, tá pegando, mas tá errado, meu irmão. É o cara que é mais graduado que você, você vai pegar ele e fala assim: então, bacana isso daí, mano. Não, faz assim, ó. Dá uma ajuste, é nem... um ajuste fina aqui e tal, não sei o quê. Às vezes eu fico mesmo assim, aí tipo, meu, o cara vai. Pum. Aí pega um branco e amassa, pega outro branco e amassa, pega outro branco e amassa. Aí, eu, que nem, teve um dia que tava arrumando o faixa, o faixa marrom falou, ó, oh, vamos. Porque eu não ligo, tipo, ah, o cara quer me chamar? Vamos, não é falta de respeito. Você quer, tá, quer treinar, então vamos. Pra mim não tem essa. Aí, tipo, eu falei, ó, oh, eu vou com o menino ali, que ele tava dando um calon nos branca, vamos ver se ele tá forte mesmo. Eu peguei e comecei a amassar. Ô oh, meu, tem como me devagar que eu tô cansado? Eu falei, é, tava cansado, mas tava batendo nos brancas, né? Aí tava bom. Você tocou num assunto que eu sempre fui contra, cara. Tem hum. muita academia, no, pelo amor de Deus, hein, galera. Não tô falando mal de academia de ninguém, mas tem muita academia que fala assim: oh, você não pode chamar o Preta pra rolar. Você não pode chamar mais graduado para é, rolar. Eu ia falar sobre isso daí é. também. Cara, eu tenho um conceito bem diferente daí. Para mim, o cara que inventou isso daí, entendeu? É o cara que tem medo de rolar. É. Ah, eu também. Eu. Acho que você tá ali para treinar. Vamos treinar todo mundo é assim. e a gente se resolve ali e dá tudo certo. É que assim, a, acho que é medo. Eu acho que é medo de apanhar do menos graduado. Porque eu. tem dia que a gente vai apanhar do menos ah, graduado. Vai, cara, vai. Isso é fato. É. Mais pô. apanhado que bater. Eu, eu tenho um, um menininho que entrou lá agora tem 15 anos, né? Mas ele é grande. Uhum. Né? É e o, ele... o Ferruge. O ferruge. O é um abraço, moleque. Um like. é, e... é. É 15 anos, mano. Do meu tamanho, é, mais forte Mas ele é, ele é bonzinho, sabe? Mas ele gosta de treinar uhum. Sim. E ele... Toda aula ele fala Professor, vamos? Vamos Não. Aí ontem mesmo eu falei Professor, vamos? Eu falei, ó, oh, tem um na tua frente Beleza? Ele Aguenta é bonzinho aí, mesmo hum. ah. Aguenta Ai, aí que é. a gente já faz a próxima, <laughs> beleza? Às vezes eu tô cansado, sabe? Eu já... Ele pô, porque meu último rolo Eu vou parar Né? Hum. E aí ele falou, Professor, vamos. Ainda não. Acho que uma vez só eu neguei para ele, falei, "Cara, deixa aí, eu vou". Uhum. É. Mas é, eu eu gosto disso. Eu eu falo, às vezes chega aluno Sim. novo que vem de outra academia, pô, como é que faz para rolar com o mestrão aí? Ele nunca não. me é. chamou. Eu falei, bom, não espera eu chamar não. Sim. Ele tá na é, fila tá, aí, aí cara. É só chamar falar vamos. Entendeu? Que nem que é, foi terça-feira, né, da semana passada que você foi fazer o fechamento. Eu fui treinar, eu treino treino de iniciante. Aí treinei com o pessoal lá, o treino do Thiago. Treinei com o pessoal Aí, tipo, na hora de ir embora, tinha um faixa azul. Ele, eu oh, vou ir andando. Eu falei, não, eu te levo, né? Vou buscar, vou lá pra Santa Mara, mas eu te levo, eu te deixo na sua casa. Ele, meu, eu tava com maior vontade de rolar com você, só que eu tava com medo de te chamar. Eu falei, meu, quando eu tiver no tatame, é só você encostar e falar, vamos. Hum. Ele, não, que na outra academia eu fui chamar, os caras falou um monte pra mim que era falta de respeito, que não podia. Aí começou a falar um monte, aí com medo. Eu falei, não, pode chamar, fi é Mas Eu acho que, assim, essa, cada sabe? um tem uma... É, eu falei aqui, meu, academia é igual a família. Cada um é. tem uma disciplina e uma Sim. educação né Sim. diferente. Então, acho que o cara tem que ver o ambiente onde ele tá, dar um... Ver um um Dá uma panorâmica no lugar, falar, calma aí, aqui os caras não chamam, então aí, vou seguir. Aí, não, no lugar que não tem... Tá tranquilo né? Eu falei não oh, eu não sei dos outros, mas comigo, na hora que você quiser falar, oh, vamos, vamos, acabou. E meu, eu tava vendo, eu queria, eu queria fazer com você que eu tava vendo você fazendo as exposição, meu, muito legal. Eu, meu, quando você quiser, só chamar. É isso aí fica uma dica para os professores, que porque, cara, você tá lá, o aluno se inspira em você, meu irmão. Entendeu? Você, ele passa a te admirar. Então, é, tem vontade. Eu, quando eu entrei no jiu-jitsu, cara, minha maior vontade. Tanto é que eu tenho. Depois eu vejo ter um celular aqui ah. que te mostra. Eu tenho a foto do meu primeiro rola com o meu professor. Sabe, cara? Sim. E assim, para mim era, ó... Oh, é até o, o dia que eu consegui, assim, vitinho. né, meu? E, e é. ele me ensinou isso. falou: ó, oh, pode chamar à vontade aqui. Não tem dessa, entendeu? Sim. É bem legal. Pessoal, antes de continuar esse bate-papo aqui, deixa eu falar com você aí que tem vontade também de gravar um podcast. Você que quer gravar uma reunião, um webinar. O que você quiser na frente das câmeras. Procura aí. produtora 76alfaville Conversa com o pessoal, ele vai dar todo o suporte para vocês, vai ensinar vocês a sentar aqui, dominar a técnica da filmagem, da gravação. A galera, pô, tem uma equipe muito show de bola aqui, ó. É, que você quiser gravar um, um, um podcast, vem aqui, conversa conversa com eles, pode ligar lá, conversar com eles, né? Faz um piloto, né? Se tiver ideia boa, os caras vêm aqui, faz um piloto, daquela aquela choradinha pros caras aí, entendeu? Vai sair um negócio bacana para vocês aí. Produtora 76.alfaville. E aí, Rogerinho? Hein? E quem tá indo pro treino a pé <laughs> ou precisa ir pro campeonato aí é na pé, Marcão? Aproveita agora que tá tendo um desconto do governo, aquele, né? agora a mochiba de desconto aí. Só que é o seguinte. A Citroën Paris melhorou esse desconto. deu desconto de não sei quantos por cento. Os caras meteram para 12% aí. Tem carro com 12 mil de desconto lá, galera. Corre lá, Citroën Peugeot Paris Avenida São Miguel. 8479, telefone 2032 9999. Dá uma ligadinha pro Jorge, fala que você viu aqui no podcast Maximus Arena. Os caras vão fazer até aquele descontão e ainda tem mais uns brindezinhos para vocês lá, beleza? Roda aí. Música Citroën Peugeot, Capariz Abração, Jorge, Jorge, Serbinho, toda a galera lá. tive lá essa semana, teve um cafezão da hora. Lá. Quer saber que o Jorge voltou a treinar, hein? Jorge voltou a treinar, é. Ah, tá, Aê, mano. tá correndo, Tá correndo ah, maratona é agora, velho. Bacana. É isso aí, o Jorge tava precisando, a saúde. O que, que é o esporte, galera? O cara tava lá, eu cheguei lá alguns meses aí, a mesa do cara lotada de remédio. Aí começou de novo. Não quis voltar direto pro jiu-jitsu, começou Sim. a fazer uma esteirinha, começou a fazer uma dietinha melhorzinha, trocar a alimentação. Já, tá, já voltou pro jiu-jitsu agora, entendeu? E baixou 20 quilos aí, entendeu? E ele tá com o kimono? Já tem kimono bom para treinar? Ah, cara, eu não sei como é que tá o kimono dele, mas deixa eu falar pra vocês, aproveitar o embalo aqui. Rogerinho, mostra pra galera aí. Essa câmera aqui, ó. Mostra a fala do microfone aí, pô. Tu tá Calma parecendo aí, um amador, meu irmão? Deixa eu pegar o kimono primeiro, pô. Ó. Pra quem não conhece, o kimono da Maximus. Puxa material, aí, dá uma manga pro cara aí, meu irmão. Material de oh. primeira. Ah, ó, mostra tá. pra aquela câmera do meio ali, ó. Isso aí, ó. Segura aqui. Ó. Kimono da Maximus. Precinho bacana pra vocês aí, galera. Gramatura 450. Pode ir pro campeonato, você vai lutar de boa. Calça top. Calça de hip O material é sensacional. Eu tô usando ele pra... nos campeonatos. Ronaldão também. Mais do que eu, né? É, Ronaldão foi campeão lá. Um é, é... abraço, é... Ronaldão. Mais uma Grande vez. Slam. Né? Grande slam. Ronaldão arrebentou, meu. Isso aí, galera. Pessoal, gostou do kimono da Maximus? Quer saber quanto custa esse kimono? Tá em promoção, baratinho, precinho de lançamento. Entra lá no Instagram. Fala com o Rogerinho. Chama no Direct. Chama ah, no Direct. E tem novidade, hein? Ó, dá um salve aqui. Danilo Tarnos, o cara tá responsável pelas nossas redes sociais aí no ah, Instagram. É, isso pessoal aí. já viu a melhora aí no, no, nos posts e tal. Eu tava me aventurando nessa praia. Eu falei, meu, não é comigo, mas a gente tava se virando, mas agora tá. Tem bastante conteúdo. Tem os produtos aí, boné também, não tô usando hoje, mas vai ter os bonés. Chama a gente no direct. Se eu não responder, vai ser provavelmente o Danilo também vai... pois dá uma olhadinha ah. na nossa jaqueta lá, tá? O moletom tá chegando. É, nossa Camisetas. jaqueta, é um moletomzinho, na verdade, camiseta. Vai vir uma série de, de produto bacana aí, galera. Beleza? Isso vai aí. lá, Rogerinho, planta. A Discord, Discord. É. Anda. Não, é tá porque só eu que... Eu sou o policial o mal? Não, é que o Marcos a gente quer ir pra filosofia, treino. Você só fica ali, ó. Não, é. lado, Só esperando a sementinha do mal. Não, não quero plantar a sementinha do mal. Hoje eu já tô só nove. Vamos lá, eu quero saber de vocês aí. É, o que que o jiu-jitsu agregou no relacionamento de vocês? né? E. O que, você, o que você acha que como seria seu relacionamento se não tivesse o, o jiu-jitsu? Eu acho que não teria relacionamento. <laughs> é, pra começar, começou por causa disso. Porque também. aí começou né justamente por causa de treino de jiu-jitsu, então, é, deixa a gente mais confiante um no outro, né? Igual a gente treina junto, a gente briga junto, às ah, fez alguma coisa que o outro não gostou, a gente tem confiança um no outro para falar, igual você pegou meu pé, eu não gostei, então é. É, e se, ele isso falar, e se ele falar o jiu-jitsu, sou eu. O jiu-jitsu? <laughs> jiu já sabia. E né? se ela é, falar eu... o jiu-jitsu, sou eu. Aí é, eu fico pensando, né? Aí, é, aí. Tem que pensar, é, né? Aí parecendo que eu que sou a amada a relação. Não, mas é Não, que. Mas... É que você é mais brava, né? Mas é. assim. Você abriria a mão do jiu-jitsu e... Ah. Eu já abri que assim, antes, meu, você não vai treinar hoje. Eu vou. Eu dava as costas e ia embora. A gente brigava, literalmente, assim: Ó, oh, tem que limpar a casa. Depois eu limpo. Saía, ia treinar, agora não, ó. Você ah, tá cansada? Você tá bem? Se você não estiver bem, a gente não vai hoje, tá cansada? Ah, mas aí eu chamo, ó. Mas vamos, tô com uma vontade de treinar. <laughs> aí eu fico. Só que aí, tipo, se não for também, eu evito tá indo, porque depois pode ser que. Ó, ah, tipo assim. Ah, vai então, sabe, né? Quando a mulher fala que é pra ir, é melhor não ir. É, é o contrário. É, o contrário. Assim, então, pode ir. aí eu falo, meu, aí é se melhor chama. ficar em casa. É. Mas assim, antes, ah, você não vai, eu vou. Pegava e ia embora. Aí chegava já bicão e tipo, eu, eu vou. Pô, mas você tá indo todo dia. É, eu vou. Agora não, agora é tipo assim. Fala uma consenso. invejinha? Tipo assim, ele tá treinando muito e eu não? Claro! Tem, tem. Claro! Pior que tem. Tem. tem isso tem. tem que assim eu... eu tenho mais tempo para treinar e tipo assim eu evito tanto por causa também por causa disso tipo ah eu tô treinando mais aí ela chega ó eu vou eu vou treinar aí eu falo vamos aí eu falo meu é melhor dar uma diminuída que senão eu vou achar ruim é. que eu gosto mesmo assim ah. eu tudo que eu tenho hoje eu devo aos jitsu que me ajudou a melhorar como pessoa como profissional também então e ele me conheceu nessa área né então, eu até falo assim para os casais, é muito difícil a mulher de manter o jiu-jitsu se o homem não entende isso, né? Porque o preconceito existe, né? É normal natural, Sim. né? Mas assim, você tem que estar com alguém que goste das mesmas coisas que você. Eu é. não acredito nesse negócio ah, eu vou os opostos se atraem. Igual se eu pratico jiu-jitsu e ele não, a gente nem tá junto mais. É ruim. Dá, dá ruim. Eu também ia ser também. mais difícil de manter, né? Eu também penso desse jeito. Eu acho que esse lance dos opostos se atrai não, não dá muito certo, não. Vai viver, tipo, na confusão pro resto da vida, né? É, exatamente. É, pode acontecer, né? De pessoas é, praticarem esporte diferente e dar tudo certo, mas é mais difícil, né? Pra acompanhar a rotina, entender. Ou então, às vezes, até praticante de esporte, é, acho que é, tem uma... Empatia, né? Sim, é mais fácil. É mais é. fácil falar assim: ah, eu também pratico mais pode eu jogo tênis e é, outra luta. Aí fala, não, cada um na sua modalidade, é. mas ainda tem. O pior é quando eu acho que a pessoa não treina, né? Aí, é. poxa, aí e no... o outro treina, aí, aí é treina. mais difícil. Aí o cara fala, aí a pessoa fala, nossa, meu, eu queria, sei lá, quero sair, quero é. não sei o quê. Não vai entender. E não entende, porque a pessoa, ela às vezes abre mão desses é. lazeres assim para se dedicar no esporte, é, né? É um estilo Sim. de vida completamente é, diferente. É igual Campeonato, é, né? mesmo. Como é que você vai levar uma esposa que não, não luta para você assistir um campeonato seu? Ficar o dia todo um algum é, de e eu doido. Eu assim, Nossa, já deu a é. hora, né? <laughs> vamos embora, eu embora. Passar vamos fome bola. e ficar o dia todo no ginásio eu e gritando sei muito com o os os que é isso. <risos> <Só> <risos> aí, Mas é. nada que um jantar não resolva é. depois. É. É. É, tem, aí tem que tem que saber equilibrar aí. A é, corda bamba tá aí equilibrando. É isso aí <laughs> é. é casamento, né? Casamento não, não é fácil. Um dia o cara falou pra mim que casamento é uma instituição falida. Eu discordei não, dele. Hoje é, eu não, não discordo é, não é, não é. muito, não, viu? <laughs> Não, não, não é não. É, cara, eu falo, não é se você souber balancear a parada. Ah, é assim, né? é. Se não, meu irmão. É, é, é game over ele, mesmo. ele ele falou, hoje em dia ele tenta me entender mais, né? Ele sabe que eu fico chateada se eu não consigo treinar, ele sabe que eu fico chateada se ele treina mais que eu. Então ele já busca tentar equilibrar, coisa que vai, há cinco anos atrás ele não, fa não fazia. E nesse lance de treino, claro que quem treina está sempre preocupado com a alimentação. Vocês levam esse. É, esse Foco na alimentação também dentro de casa, mais ou menos. É. Mais ou menos mas em eu casa... tento mais assim, né? Até com o jiu-jitsu, né? Eu era uma adolescente muito obesa e comecei a praticar jiu-jitsu, né? Então acabei perdendo bastante peso. Então eu busco manter uma alimentação mais saudável. Não Vou falar que é 100%, mas para quem já pesou 106 quilos <laughs> e hoje pesa 80, nossa, eu pesou é. 106, perdeu bastante peso, né? Então a gente busca sempre tentar melhorar. Mas no geral ele come mais comida mesmo, assim. Não, eu não, não me ele preocupo gosta tanto de um arroz, porque... feijão e é. ovo e. Eu não me preocupo tanto, porque é difícil ganhar peso. É, é mais caramba. fácil perder. A criança é pequena, não é pequena, não, né, meu? v oito, né, meu? Tem... É. Beber pra que... caramba, é. tipo, gastar energia é. aí. Só que assim, que nem a gente também não. Ah, é pizza, é mais, ah. é mais difícil, é mais. É comida mesmo. Aí é muito mais difícil aí refrigerante só zero, se for tomar refrigerante tem que ser zero, é. a nossa filha também é só refrigerante zero, tem que é mais também. comida, então a gente evita muita besteira Rogerinho, a gente tá ficando sem tempo já, mas antes a gente terminar eu queria que você mandasse aquela pergunta que você fez no final de programa, tá? é. ela já, eles já sabem que já assistiram já, eu quero Vai. que você deixe suas considerações finais mandar seu recado aí pro seu amor, e ela também depois que ele é. terminar, você... Uma das suas considerações finais, seu recadinho do coração. Cadê a musiquinha do ah. Maurício Monieri? Cadê a música? Então, eu queria agradecer a vocês aí pela oportunidade. E, tipo, assim, se não fosse por ela, não estaria no jiu-jitsu, não seria um faixa preta. E, tipo, assim, que nem ela me motiva, às vezes, tipo, ó, né, A gente vai para menos campeonato, assim, também, porque, assim, meu, paga dois palmistas, dois brasileiros e todo kimono, tudo, é muito caro. Só que assim. Ah, tem vez que. Que nem teve um campeonato paulista que abriu mão pra ela aí, o brasileiro que abriu mão pra ela aí, porque ela gosta. Ela vai vai você, eu fico. Aí ela foi, foi vice-campeã, o paulista a gente foi junto. Então, tudo que eu tenho hoje eu devo a ela. Eu espero que vocês vão no campeonato da Máximos também. Vamos entendeu? também, Vamos. então, estamos aí. Pessoal, nós tínhamos programado o, o, o campeonato da Maximos dia 13 de agosto, mas aí. Dia 13 de agosto deu vai água. ser o dia dos pais. Né? Água. Ei, cancela. Ó é, oh, Marcão, deu é, água. A gente vai água. trocar deu. aí e vai estar tá anunciando em breve a nova data aí. Beleza, galera? É, e o, o paulista na terceira etapa também é em agosto, né? começo de agosto. Ah, mas aí parece. o paulista... Não tô com o da, da Maximus é... que o da Maximus vai pagar um pau e meio, cara. O paulista é. é de menos. <laughs> é? E vai aí? pagar um barão e meio da Maximus, entendeu? Deixa suas considerações Fala finais e um recadinho <laughs> pro William. Eu vou treinar mais devagar com você sem te machucar. Não, mas eu quero agradecer. Porque, é, igual ele sempre me incentiva também. Mesmo quando vem o desânimo, ele tem, sempre está ali do meu lado. Então, ele realmente ele é meu parceiro de vida, meu parceiro de treino. Então, independente dos altos e baixos, a gente sempre está junto. E o Jiu Jitsu nos une ainda mais. Né? O Jiu Jitsu nos trouxe o amor e completou a gente. Casal feliz é outra coisa, né, Marcão? <laughs> é isso aí. Casal que tem na jiu-jitsu não é triste. Cara. Não tem não, como. Não, né? A hashtag. Olha, oh, Elaine. Fica a dica aí, a hashtag. Tadinha da tá Elaine, mano. Todo, todo episódio nesse mês a gente tá mandando um. Tá hashtag. hashtag pra uma ela. Direto, ela. Uma é. Elaine, vai hashtag, treinar, Elaine. Desestressa. Tá brava comigo. Hashtag então, casal não treino. vai treinar, obrigado. Que aí não dá certo. Dá, ah, ué. Pra mim, Ou já tá. resolve, né? Eu já resolve lá de uma vez. Com certeza, pra mim vai dar bom. À é. noite, na hora de dormir, rola uma exposição, de às vezes, pra dormir de concha, porque assim, quem treina, né, meu? Sempre tem aquela aventura na cama, né? Vai deitar ali, já ao braço já vou pegar nas costas. Pá. Não, não deixa. Não deixa, não? Não. Não dorme de costas para ela, não. Não. É, ele tem mania de fazer cócegas em mim, eu não gosto. Então eu já vou com pezão no ombro dele, já vou afastando. Aí fica aí minha filha, ela não bate nela, então a gente aproveita. Mas se eu estiver sozinho, mano, é cotovelada. Eu já vem com o pé já no queixo, já empurrando. Eu falo, vixe, aí vai dar ruim. Isso aí, macão. Chegamos já no finalzinho é do. Isso aí, galera. Papo episódio. tá bom, mas a gente tem um tempo mais limitado agora, né? Porque também o podcast estava ficando muito comprido. A gente estava passando de duas <laughs> horas de podcast é. com a galera já. O Fala. GT Fala Demais. Fala. Mas é assunto que não falta, é. né, cara? Sim. Mas é isso aí. William, também, muito obrigado por você ter aceito o nosso convite, ter vindo aí, tá? Espero ter vocês aqui mais vezes. Sim, vamos sim. Né? Espero que vocês vão visitar a gente, porque sim, a gente vamos, vai visitar sim. vocês. Vamos, sim. Espero que vocês vão pro Campeonato da Maximus, entendeu? Vamos. Que vai ser um sucesso aí. Mais uma vez, muito obrigado mesmo pela presença. Sim, quando tiver a data você põe aí pra gente, a gente põe no grupo lá um lado pessoal aí. É, vai ter luta casada, vai ter GP, vai ser Sim, um negócio vai show de bola. Ah, e eu que agradeço o convite aí, né? Só agrega mais ao Jiu-Jitsu. Né? É isso aí. Galera, Vim. só lembrando uma coisinha. Mais de 50% do pessoal que assiste o programa, vai lá, assiste e não esquece de deixar um like. Não é, Gerinho? É. Oh, Ó, assiste, já deixa uma curtida ali, deixa um like, se inscreva no canal, ativa o sininho ali, pra gente vai fazer muita diferença, faz muita diferença pra gente. Com certeza. E pra você que assistir e não deixar um like, eu vou deixar aquela praga, sabe? Vai aquela um praga, de vaca. que você, principalmente se você for graduado, cara, entendeu? Você vai chegar lá pra rolar e você vai falar assim, pô, vou pegar aquele cara que é uma faixa abaixo da minha ali, vou só pra dar uma aquecida, entendeu? Quando você me desesperar, meu irmão, o cara vai estar com o reloginho engatado em você. Entendeu? Você vai dar aquela roncada que você vai ser o assunto do mês na academia. Beleza? Isso aí. Siga, curta, compartilhe com os amigos. Vamos fazer... O objetivo da Max é democratizar, é, expandir o Jiu-Jitsu, não só o Jiu-Jitsu, mas é, artes marciais, Muay Thai, bo é, até o boxe. A gente quer trazer uma galera de boxe, é, IPMA, já veio o pessoal do, do Muay Thai para chegar é, aí, ver o vem pessoal aí. de CrossFit. Então, assim, a gente Isso. quer abrir um leque, mas a gente precisa que a galera ajuda a gente. Exatamente. Compartilhe aí, manda para amigos, inimigos, família, papagaio, todo mundo Isso aí. Quem ficou com a gente até agora, muito obrigado. Segue a Maximus também lá no Instagram, Maximus Underline Oficial. Segue o Rogerinho, rogerinho.jujitsu E segue o Marcão, marcosrocha.jiu-jitsu. Marcão, não, abriu o Marcão tem TikTok, hein, mano? Fazendo as ah, dancinhas é, lá. tem TikTok. <laughs> é, eu, eu, é que eu não sei lá. Marcão, arroba BJJ. É, é, Mar ou Paranauê, é assim. Marcão BJJ. É isso aí. de kimono. É... Dick tá... mono. é... é <laughs> E galera, quem ficou com a gente até agora, muito obrigado, um bom descanso a todos, um bom final de noite e até quinta-feira. Os